muito bem, de volta aqui com o Gazeta Entrevista. Daqui a pouco eu converso com o coordenador regional da Câmara Brasileira de Mediação e Arbitragem Empresarial. É o Daniel Ribeiro. A Câmara é um instrumento da Associação Comercial que trabalha na resolução de conflitos. E essa semana está acontecendo um mutirão online para a resolução de conflitos através da arbitragem. E a Câmara é quem está liderando esse trabalho. Daqui a pouco a gente fala desse assunto e de outros temas relacionados. Deixa eu dar um recado aqui. Olha, diariamente médicos se debruçam em livros e dedicam o seu tempo a cuidar de pessoas. Alguns deles vão além, abrem mão até do conforto para levar cuidado e promover saúde a quem não tem acesso. Por isso, a homenagem da Unimed a esses profissionais que se doam para que outras pessoas possam viver mais e melhor. Vocação não é uma escolha. É atender a um chamado e dedicar-se profundamente àquilo que fomos predestinados. Somos médicos. Somos uma marca de médicos. Mais do que conhecimento para curar, temos comprometimento com a vida, com as pessoas, com o mundo. Fazemos o melhor porque nascemos e nos unimos para fazer isso. Somos uma cooperativa de médicos. Muito mais do que um prestador de serviços de saúde, a Unimed é um sistema que cuida das pessoas para que elas possam aproveitar a vida. Lideramos com propósito. Somos mais de 113 mil médicos movidos por um mesmo ideal. Não falamos de doença. Falamos sobre tudo o que pode tornar a vida das pessoas melhor. Somos uma marca que fala de saúde. Que fala de proteção. Que fala com as pessoas. Temos vocação para cuidar das pessoas. Essa é a nossa voz. O nosso manifesto, que traduz no dia a dia o significado de ser Unimed. Há 50 anos, surgimos na vida dos brasileiros. E hoje, celebramos a beleza e a força dessa relação. Temos uma missão. De estarmos presentes a serviço do outro. De ouvir e agir com coração e emoção. De construir. Agregar. Envolver. Acolher e abraçar. Para que cada cliente, cooperado, colaborador e parceiro sinta o nosso jeito de cuidar. O jeito de cuidar Unimed. Ah, como é saudável estar com quem a gente gosta. E você não está aqui por acaso. Juntos, continuaremos a construir a nossa história. Unimed. Cuidar de você. Esse é o plano. Muito bem, voltando aqui com o Gazeta Entrevista, conosco o Daniel Ribeiro, já apresentei. Ele é o coordenador regional da Câmara Brasileira de Mediação e Arbitragem Empresarial. Essa semana acontece um mutirão online para resolução de conflitos através da arbitragem e a Câmara faz esse papel. Vamos explicar para o nosso telespectador, Daniel, como é que funciona isso, né? Vocês não são parte do Poder Judiciário, mas vocês têm a prerrogativa de auxiliar na resolução de conflitos. Como é que é isso? Exatamente. Existem leis que favorecem a mediação e a arbitragem. Porque a gente pode falar que a arbitragem existe no Brasil há 21 anos, com a Lei 9.307 de 96. E essa é uma lei que ela vem se popularizando cada vez mais. O trabalho que as câmaras vêm realizando, por exemplo, as câmaras do nosso sistema da CBMAI, que são linkadas às associações comerciais, elas focam nos conflitos empresariais. Porque para que você possa ter, por exemplo, a resolução de um conflito através de arbitragem, é importante que você tenha um compromisso arbitral dentro de um contrato. Você pode fazer isso mesmo sem ter esse compromisso, você vai ter que assinar isso depois. E resolver esse conflito colocando a responsabilidade nas mãos de um terceiro, escolhido pelas partes, neutro, e que ele vai resolver aquilo de forma muito célere. Só para você ter ideia, Rogério, o que está acontecendo hoje no Brasil, em média, os conflitos estão sendo resolvidos a partir da arbitragem, seguindo o trâmite normal, em até 90 dias. E se você for para a justiça, vai levar anos, talvez. A média de resolução de conflitos no judiciário brasileiro é 5 anos. Então, se hoje todos os juízes do Brasil parassem para resolver os conflitos full time, 44 horas por semana, trabalhando ininterruptamente, demoraria quase 7 anos
para que eles encerrassem as demandas que já estão no judiciário sem receber nenhuma nova demanda, só para cuidar do que já está lá. Esse é o tamanho do volume de processos que existe no Brasil, um volume muito grande, da cultura do brasileiro, a gente, sangue latino, o pessoal sangue esquenta quente, né? A cabeça rápido, então eles preferem resolver os conflitos via judicial. Mas nesse caso, por essa via da arbitragem, é preciso que todas as partes concordem ou uma delas pode entrar e depois convidar a outra? Como é que funciona Sim, isso? A arbitragem ela precisa ter obrigatoriamente a concordância das partes para eleger inclusive o árbitro. Você, por exemplo, Rogério, poderia ser o árbitro de uma demanda que eu dei entrada no processo através da Câmara, convidando uma outra parte para fazer isso. E se a outra parte concordar com a sua pessoa sendo o árbitro, você vai ser o árbitro dessa demanda. A lei ela dá muita liberdade nesse sentido. O CNJ ele já fez algumas regulamentações, fez algumas portarias e deu algumas indicações de como deve proceder para que essas câmaras funcionem de modo adequado. A lei ela é muito simples. A lei fala que, por exemplo, qualquer pessoa pode ser árbitro desde que seja capaz e tenha confiança das partes. E esse capaz quer dizer o quê? É o capaz na linguagem jurídica. É a pessoa que consegue produzir, discernir o que é certo e o que é errado. Não necessariamente formação na área jurídica? Não, não tem. Inclusive, não tem necessidade de você ter formação na área jurídica para você ser árbitro. Hoje, por exemplo, a título de qualidade das nossas sentenças, a gente prepara os nossos árbitros através de um curso que segue a resolução 125 de 2010 do CNJ, que ela regulamenta, na verdade ela orienta como que deve ser feito o procedimento de treinamento desse árbitro. Então, por exemplo, você tem o interesse de ser um árbitro como esse, você vai procurar a nossa Câmara, vai verificar a nossa agenda de treinamentos, vai fazer parte desse curso. É um curso que dura relativamente um bom tempo, inclusive tem um estágio que você precisa fazer para verificar a sua capacidade de resolução de conflitos. Passado por esse estágio, aí sim, você está apto a atender através das nossas câmaras. E são questões de todas as áreas, cíveis, enfim, só cíveis, né? A arbitragem ela auxilia você que tem situações envolvendo bens patrimoniais disponíveis. Traduzindo isso, é tudo aquilo que você pode comprar ou vender. Imagina, o Rogério está aqui com esse tablet dele e eu fiz uma compra desse tablet e a gente acertou num contrato que se a compra tivesse algum problema, a gente iria resolver essa compra, o conflito, através da arbitragem. Então, essa compra desse objeto específico, ela pode ser regida pela Lei 9.307 de 96, que foi reformada em 2015 para 13.129, ela vai poder atender essa demanda, ou seja, é o seu carro, uma casa, uma prestação de serviço, um fornecedor, inclusive entes públicos também, por exemplo, uma Secretaria de Estado que abre uma licitação para o fornecimento de combustível para aquela secretaria. Dentro do contrato de prestação de serviço daquela secretaria, pode ter uma cláusula de compromisso arbitral dizendo que se porventura aquele contrato tiver um conflito, qualquer que seja, pelo atraso na entrega, pelo atraso no pagamento, pela inconformidade do produto que foi entregue. Por exemplo, o contrato era para entregar gasolina, entregou álcool. Vamos resolver esse conflito através da arbitragem? Vamos. Entendi. Agora, as questões que já estão judicializadas, é possível também? É possível, desde que você suspenda o processo judicial e conduza para a arbitragem. Isso tem que ter um entendimento entre as partes. O que é mais aconselhável? Convidar os advogados a irem até a Câmara de Arbitragem. A gente faz uma explanação para esse advogado de como que vai proceder o procedimento lá dentro da Câmara. É aberto um novo processo. Só que esse novo processo é um processo de arbitragem, não mais um processo judicial. Eles encerram a demanda na justiça e eles optam por uma via mais célere, porque a velocidade com que anda a arbitragem é incomparável à velocidade da justiça. E aí, no judiciário, isso fica em aberto? Ou isso tem a chancela do judiciário? Tem a chancela do judiciário. A sentença arbitral, e é realmente uma sentença, é importante dizer isso, não é um termo de acordo. É uma sentença. E vale como título para ser executado? É um título executivo. E é um título executivo que tem uma característica diferente do título executivo da justiça. Ele não cabe recurso. Você não vai apelar daquela decisão. É uma decisão definitiva. Por isso que é tão rápido. Porque o que acaba
protelando o processo no judiciário, são os muitos recursos que cabem dentro do judiciário. Daniel, mas todos os envolvidos, no caso como esse, estão preparados? Porque, por exemplo, você pega um título extrajudicial e para executar, você vai conseguir obter êxito? Com certeza. Porque no mérito da questão não vai mais haver nenhum tipo de discussão dentro do judiciário. As execuções sempre são feitas junto ao Poder Judiciário. A sentença que ela vem da arbitragem, ela vai ser executada como sentença dentro do judiciário. Só que o mérito daquela sentença já foi julgado. Então, existe um princípio legal, que é o princípio da autonomia da vontade das partes. Se nós dois não quisermos brigar nunca, a justiça não pode obrigar a gente a brigar. Olha o que falta no Brasil, essa cultura, né? A cultura da paz. É isso que a gente está levando, por exemplo, através desse nosso mutirão, é a cultura da pacificação. Quem quiser mais informações, quem quiser se inscrever, procurar o serviço da Câmara, como é que faz? cbmai.org.br, www.cbmai.org.br. Já está no ar. Já deve estar no ar aí o nosso site, isso. Esse mutirão que está aparecendo aí é o mutirão de conciliação online. É tudo muito simples, é autoexplicativo, você vai poder acessar a nossa página, dar entrada no seu procedimento através da internet, através do seu celular, do seu tablet, uma coisa muito, muito simples mesmo. Ferramenta fantástica, ajuda você que é microempresário, profissional autônomo, você que é jornalista, que apresenta programa de televisão. Ah, eu tenho um conflito, o que eu posso fazer? Eu tenho vários. Se você for lá pesquisar, eu tenho alguns, né? Mas eu acho que é natural até, o brasileiro precisa entender isso. O judiciário é a instância melhor que existe para você dirimir um conflito, né? Você não vai brigar com a parte, vai deixar que alguém decida. Exato. E dentro dos nossos mecanismos, os métodos que a gente chama de adequados de soluções de conflito, existem técnicas onde você vai resolver esse conflito que você acredita que só resolve na justiça através, por exemplo, da conciliação, da mediação, da arbitragem, de uma negociação direta, contratando os profissionais que são devidamente treinados para fazer isso. E aí, a pessoa tem algum tipo de taxa, percentual em cima dos valores? Tem. A gente pode dizer assim, nós somos a justiça privada. É mais ou menos isso, com todas as aspas possíveis. Mas a gente paga as custas judiciais também? Do mesmo jeito. Por exemplo, não tem gratuidade de justiça para empresas. Tem gratuidade de justiça para pessoas físicas. Mas para a empresa, entrou lá com o CNPJ, você vai ter custas judiciais. E tem também as próprias custas do advogado. Dentro da arbitragem, a gente recomenda a presença do advogado. Mas pela lei, não é obrigatório. Então, assim, dependendo do tipo de procedimento, se for uma coisa mais simples, a figura do advogado ela pode até não ser usada dentro da arbitragem. A gente, dentro da CBMAI, sempre pede a figura do advogado para dar mais confiança para as partes naquilo que está sendo discutido. E a nossa Câmara, por exemplo, é a Câmara da OAB, é a Câmara do CRA, é a Câmara do CRC, é a Câmara do Cresci, do próprio Tribunal de Justiça, que chancela as nossas demandas, ou seja, todos os nossos acordos já saem automaticamente homologados pelo Tribunal de Justiça. Repete só o endereço para a gente finalizar. Ali, na Associação Comercial, o endereço do site é cbmai.org.br. Você pode fazer uma visita ali na Assisa, na Avenida Ceará, número 2351, no horário comercial de segunda a sexta. Passa lá para tomar um café com a gente, esclarecer suas dúvidas em relação à arbitragem, à conciliação, à mediação. Não tem muito mistério. Muito bem. Daniel Ribeiro, obrigado pela vinda. A gente vai para o intervalo e volta daqui a pouco com o Gazeta Entrevista. Fica por aí, hein?